Bem, estamos aqui no nosso quarto dia de greve nacional da categoria petroleira, greve essa que vem tendo adesão da categoria, já são 17 mil petroleiros e petroleiras em todo o Brasil, 13 estados, mais de 30 unidades operacionais e hoje ingressando as plataformas da Bacia de Campos do Norte Fluminense, ou seja, uma greve em ascendência que se combina com essa ocupação aqui no RH, do edifício sede da Petrobras, onde a comissão de negociação permanente da FUP se mantém sentada esperando a negociação junto com o RH da empresa para nós termos os objetivos dessa greve e dessa ocupação alcançados. A suspensão das 1000 demissões da Fafem Paraná e a suspensão das medidas impositivas que infelizmente estão trazendo prejuízos para a saúde e o dia a dia do petroleiro e petroleira. Esperamos que, dessa maneira, os fóruns de negociação do nosso acordo coletivo eles sejam respeitados e nós tenhamos aí a defesa da Petrobras como uma empresa pública, como uma empresa que serve ao povo brasileiro, como uma empresa que pode sim abastecer o mercado a preços justos para a nossa população. Então a greve ela vem em ascensão e esperamos que aqueles e aquelas que ainda não aderiram à greve estejam conosco nessa luta em âmbito nacional, em defesa da Petrobras e em defesa do Brasil.